Olá, eu sou José Luiz. Vamos ir para mais uma aula de Excel. Essa é a nossa décima aula. Hoje a gente vai trabalhar aqui com a função CONTC e com a função CONTCs. Apesar de ser apenas duas funções que a gente vai trabalhar hoje, a gente vai aprender muita coisa, tá? Acompanha a aula aí até o final, tá? Bom, primeira coisa aqui que a gente vai trabalhar é com a CONTC. Eu já deixei aqui algumas coisas cadastradas, eu vou deixar na descrição esse arquivo para quem quiser baixar, tá? Como trabalha aí com a função CONTC? Vamos colocar igual CONTE.SE, abre parênteses. Aqui vem o critério, né? Onde eu vou marcar os produtos, ponto e vírgula. E agora, né? Depois do intervalo, né? Eu falei critério, mas é intervalo. Agora vai vir o critério. Então, eu vou abrir aqui aspas duplas e vou colocar o que que eu estou procurando. Por exemplo, eu quero saber ali na lista quantas camas tem. Então, vou colocar cama. Fecha aspas, fecha parênteses. Olha lá, ele está me falando que tem duas camas. Ah, agora eu não quero mais cama. Eu quero trocar. Eu quero saber quantos celular tem. Olha lá, três celular. Mas aí, se eu salvar esse arquivo aqui e disponibilizar ele para alguém usar aí numa loja ou qualquer tipo de estabelecimento, a pessoa, a hora que ela vir aqui trocar o nome, ela vai acabar apagando a fórmula, vai se confundir, já vai te ligar, já vai dar um monte de problema, né? Então, tem um jeito aí melhor de você fazer isso aqui, tá? Que é bem mais simples do que ter que, né, deixar assim para a pessoa fazer. Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer, eu vou renomear aqui a planilha, né? Eu vou chamar ela aqui de pesquisa. Vou criar uma nova planilha aqui do lado, aonde eu vou colocar aqui um cadastro. Vou colocar cadastro produtos. Lembrando que você pode depois usar esse mesmo cadastro aqui, né, do lado para cadastrar funcionário, fornecedor, né, clientes. Bom, então agora eu tenho que saber quais são os produtos que eu estou usando. Então tem a TV, né, eu dei um Ctrl C e Ctrl V, né, o celular. TV, celular, cama. Fogão, geladeira e por último o forno, né? Beleza, ó, cadastrei aqui alguns produtos. Aqui eu vou colocar. Pesquisa. Aqui no lugar desse 3, eu vou colocar. Deixa eu ver como eu vou colocar. Vou colocar assim, ó, selecione o produto abaixo. Agora vamos trocar isso aqui de lugar. Lembrando, né, que quando eu tenho aqui dois objetos mesclados, ó, eu seleciono os dois, venho aqui no cantinho, né, qualquer borda dele, clico, seguro e arrasto. Trazer ele para cá. Opa, não funcionou. Aí, agora veio. Ó, seleciono o produto abaixo. Eu vou tirar agora o pesquisa daqui, ó. Não, vou deixar ele. Deixa ele aqui quietinho por enquanto. Aqui onde eu coloquei, eu seleciono o produto abaixo, eu vou fazer o seguinte. Eu vou clicar aqui. Aí nós vamos vir aqui no menu dados. Aí nós vamos vir em validação de dados. É só clicar aqui no desenho, ó. Aqui nós vamos escolher a opção lista.
fonte, eu vou clicar aqui na setinha. Vou vir aqui na planilha 2. Vou selecionar. Olha lá, selecionei aqui todos os produtos. Já posso dar um OK. Vamos ver se está funcionando, ó. Olha lá, a hora que clica aqui, ó. Olha lá, geladeira, TV, bacana, né? Vou fazer o seguinte aqui, ó, para ficar mais bacana. Vou arrastar todo mundo aqui para baixo. E aqui eu vou colocar selecione. Vou deletar aqui essa lista, né? Vou colocar uma nova. Validação de dados, lista. E vou pegar aqui agora desde o selecione. Lembrando que se cadastrar um produto novo é só refazer, né? Belezinha, ok. Aí, na verdade, selecione. O correto deveria estar aqui, né? Ó. Deveria deixar ele como padrão aqui já. Se eu vim aqui digitar a palavra selecione, olha lá, ó. Digitei a palavra selecione, ó. Agora a hora que a pessoa clicar aqui, né, ela escolhe aqui o que ela quer. Vamos testar novamente, ó. Vou excluir. Ah, mas aí vai dar esse probleminha aqui, então eu vou excluir e vou deslocar para cima. Vou digitar a palavra selecione. Deleta, né, para apagar aquele final ali. Tá aqui o selecione. Validação de dados. Lista. Fonte. Vem aqui. E agora eu não preciso pegar o selecione, né? Clico aqui na setinha. Ok. Beleza. Tá ali o selecione. E a pessoa vem aqui e escolhe o que ela quer. Agora eu vou colocar aqui quantidade de produto. Colocar abaixo. Então, aqui embaixo vai aparecer a quantidade. Então, vou colocar aqui o igual conte.se, abre parênteses, intervalo, continua sendo o mesmo, né? Ponto e vírgula. Agora, o critério, né? A gente colocou aspas e o nome do produto, né? Mas agora a gente não vai colocar nem aspas, nem nome do produto. O critério vai ser essa célula aqui, ó. Fecha parênteses. Olha lá, agora a pessoa vem aqui. Eu quero saber quantos fogão tem. Olha, tá falando que tem 2. Quero saber celular. 3. Quantas TV tem? 1. Viram que bacana, né? Se a pessoa vir aqui, devia ter deixado aqui uma opção para zerar, né? Aquele selecione mesmo já serviria, né? Para aparecer zero aqui, mas não tem problema. Aqui só vai ter os produtos que estão cadastrados aqui, ó. Eu vou até renomear aqui também, vou chamar de cadastros, né? Eu vou colocar cadastros, né? Porque como eu falei, pode ser usado para outros tipos de cadastro também. Então, olha que bacana, né? Essa opção aqui da função. Então fica bem interessante aí você criar um sisteminha assim. Depois é só, né, você mesclar. Vamos fazer, opa, aqui no página inicial. Vou chamar de pesquisa produto.
É só dar aquela enfeitadinha, entregar para a pessoa, né? Lembrar ela que cada vez que cadastrar um produto aqui, tem que cadastrar lá. Por exemplo, ó, vamos fazer um teste aqui. O que está faltando ali? Vamos supor que chegou mais um celular. E ali chegou... agora vamos colocar um produto diferente. Chegou ali uma batedeira. Esses produtos, eles não vão aparecer aqui, ó. Por quê? O que eu tenho que fazer? Quer dizer, o celular vai, né? A batedeira que não vai. Eu tenho que vir aqui. Tem batedeira? Opa, agora tem batedeira. Volto aqui na pesquisa. Agora, a batedeira não tá aparecendo aqui, ó. Tá vendo? Tem um jeito de você fazer isso aqui, que é o seguinte, ó. Deixa eu tirar a batedeira daqui. O celular ali eu vou manter por enquanto, tá? Eu vou fazer o seguinte, ó. Aqui onde a gente pesquisa a validação de dados, eu vou vir aqui em validação de dados, aqui na fonte, ao invés de eu... Vou deixar o selecione aqui também. Ao invés de eu pegar só o que tem, eu posso já dar um espação aqui, né? Ó, vou vir aqui até o 30. Ok. A hora que a pessoa clicar aqui, ó. Olha lá, a batedeira já vai aparecer. Vamos fazer um teste. Eu vou colocar aqui... Além de batedeira, vai ter aqui também um secador de cabelos. Ó, só coloquei ele aqui agora. Vamos ver se ele aparece aqui na nossa pesquisa. Olha lá, já apareceu na pesquisa. Então fica até mais fácil, né? E você já fala para a pessoa que vai administrar aqui o sistema, que é só vir aqui e cadastrar aqui, que já vai aparecer aqui na lista. E agora vamos ver se vai contar mais um celular. Tinha 3, né? Agora tem que contar 4, né? Mas vai dar um errinho aqui, ó. Vocês vão ver que ele continua dando 3. Por quê? Porque aqui, ó, na hora que a gente selecionou o intervalo, a gente selecionou apenas até o A12. Mas, né, o celular tá no A13, né? Então aqui, ó, eu já posso vir e definir, em vez de colocar A12, vou colocar A100. Que vai até a linha 100. Ou se quiser colocar 1000 também, para garantir. Olha lá, já funcionou, ó. Já apareceu aqui, né? Vamos colocar aqui um secador de cabelos, ver se ele vai aparecer. Ah, secador de cabelos, vamos alterar aqui o tamanho. Vamos selecionar ele aqui na lista. Olha lá, tá falando que tem 1. Vou copiar e vou colar ele aqui, ó. Opa! Olha lá, colei vários. Lembrando que você pode montar uma coluna de QTD, né? Que é a quantidade, e ao invés de você ficar digitando produtos, você só altera a quantidade, né? Olha lá, já tá falando aqui, ó, que tem 6, ó. Então, muito bacana, né? Aí a pessoa vem aqui, por exemplo, opa, vendeu 1, né? Vendeu aqui um secador, então eu vou deletar. Olha lá, ó, já caiu para 5 aqui no estoque, ó. Então, bem bacana, né? Bem fácil aí de usar, tá? Eu vou salvar esse exemplo aqui como Conte C e vou fazer aqui a aula do Conte C's, ok? Eu vou salvar esse arquivo aqui, vai estar disponível aí também na descrição para você poder baixá-lo, assim como os outros arquivos, né? Conte SE. Beleza? Bom, pessoal, então vamos aqui agora para o nosso segundo exemplo, né? Vou deixar também aí para vocês essas informações para vocês poderem baixar aí na descrição. Então nós vamos fazer aqui uma simulação de... Vou até renomear aqui. Vou colocar vendas agosto.
Então aqui é o sistema da loja, né? Tem essa opção aqui no sistema de do gerente saber quanto que cada vendedor vende, né? Então eu vou definir aqui o campo, vou fazer aqui do lado, ó. Defina vendedor abaixo. Defina data abaixo. Então eu vou pegar aqui, vou criar uma nova. Eu vou usar aqui essa que eu já tenho, ó. Eu tenho aqui cadastro produtos. Eu vou chamar aqui agora de cadastro vendedores e cadastro datas. Agora eu vou pegar lá os vendedores, né? Então nós temos aqui, vou dar um Ctrl-C no Aristides, Bozzolino. Vocês estão vendo aí que são ótimas opções de nomes para quem está pensando em ter um filho, está sem ideia de nome, ó. Tem aí umas opções aí para vocês. Claro que é brincadeira, né, pessoal? Hoje em dia tem que falar que é brincadeira. E estamos na época do mimimi, né? Esse já foi. Acho que coloquei todos. Bom. Mas eu sou burro, hein? Olha lá. Vou selecionar. Ctrl X para recortar. Olha lá. Você já aprendeu mais uma coisa? Ó. Ctrl V para colar. Bom, agora aqui é as datas, né? Então vai ser 1/8/2020. O mês 8, eu vou contar aqui. Eu vou contar, geralmente eu costumo colocar todos até o dia 31, tá? Diz a lenda que do dia 31 nunca passa. Então tá aqui, ó, tá cadastrado os vendedores e as datas de agosto. Você pode até colocar aqui também datas agosto, né? Depois cadastrar as outras datas ou criar uma planilha só para datas, né? Aí fica a critério de cada um. Defina o vendedor. Então, já sabemos como funciona, né? Vamos clicar ali. Vamos vir em dados. Validação de dados. Lista. Fonte. Vamos pegar aqui os vendedores. Se for entrar mais vendedor, ó, já estou até selecionando aqui um pouquinho mais. Tomara que a loja cresça e entra mais vendedores, né? Então, ok. Podia ter colocado a palavra seleciona ali também, né? Olha lá, agora ferrou. Vou dar um Ctrl-Z. Selecione. Já vamos colocar aqui também, né? Para ganhar time, né? Então, validação de dados. Lista. Muito bacana isso aqui, né? Ajuda muito no nosso dia a dia. O Excel é uma ferramenta fantástica, né? Ou fantástica, como diz o Tiririca. Então, é uma ferramenta fantástica aí para no seu dia a dia. Vou selecionar aqui as datas. Belezinha, então o cara vai selecionar aqui o Aristides, por exemplo, e uma data. Pô, o Aristides vendeu alguma coisa no dia 2? Olha lá, ó. Por que que deu esse erro, ó? Eu tenho que clicar com o botão direito, formatar células, né? E marcar a opção aqui, ó, de data. Olha lá. Então, funcionou. Belezinha, né? Bom,
Mas agora aqui eu vou colocar número de vendas abaixo. Como que vai funcionar? Deixa eu... Ó, tô segurando o botão Ctrl aqui do teclado para selecionar três coisas de uma vez só, ou mais, né? Isso a gente não tinha visto ainda. Aqui, aqui, aqui também eu vou colocar uma corzinha, né, para dar um destaque. Belezinha. Não tá alinhado, né, ó, esse, vou colocar aqui na esquerda também. Bom, então, como vai funcionar, peraí. Bom, então, como vai funcionar a fórmula? Eu vou colocar aqui, igual, conte.ses, né, que é o SES, abre parênteses, aí vai vir o intervalo. O primeiro intervalo vai ser os vendedores, né? Agora eu vou colocar ponto e vírgula. Aonde que vai estar esse vendedor? Vai estar aqui, né? Onde o cara escolher. Então vou clicar aqui. Ponto e vírgula. Agora vem o segundo intervalo. Eu quero saber as datas. Poderia ser valores também, saber quanto que cada um vendeu. Mas eu quero saber quantas vendas foram feitas. Aí eu vou selecionar aqui o campo data, né? Vou colocar ponto e vírgula e vou clicar aqui em data. Fecho parênteses. Belezinha. Olha lá, o Aristides no dia 6 ele não vendeu nada. Zero. Eu quero saber quanto que ele vendeu no dia 5. Opa, olha lá, dia 5 ele fez duas vendas, ó. Tem uma aqui e outra aqui, ó. Então, olha que interessante, né? Quero trocar por outro vendedor. Quero o Maria Osvaldo. Olha lá, dia 5 ele não vendeu nada. Dia 6, nada. Dia 11 que ele vendeu, olha lá, tem uma venda. Então, para isso aí que serve a função ContiSes, né? Você pode selecionar dois campos aí, né, de pesquisa para filtrar melhor aí a pesquisa, né? Então, muito bacana, né, pessoal? Então, de forma prática, deu para a gente entender as duas fórmulas, né? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo, compartilhar nossos vídeos, nos ajuda muito. Vou deixar esses dois arquivos na descrição para vocês baixarem, ok? E a gente vai ficando por aqui. Valeu!